Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memórias Sobrenatural. Pessoal, chegando já ao fim do ano, ok? Tem mais uma semaninha aí, certo? Vai ter vídeo todos os dias pra vocês. Espero que vocês curtam aí os vídeos, ok? Dia 23 vai ter um especial também. Muito bacana, certo? E é isso. Pessoal, agora já estamos na madrugada, correto? E eu decidi estar fazendo uma filmagem no lugar, tá? Aonde foi muito importante aqui, várias filmagens. Este local aqui, pessoal, tá? Eu vou contar a história rápido aqui para vocês, certo? A história aqui do local é o seguinte, tá? Dá uma olhadinha aqui porque tá um vento forte, ok? Eu não sei se esse vento deve estar pegando aqui no microfone e fazendo algum barulho diferenciado aí para vocês, que geralmente fica, né? Tá? Mas tá um vento forte aqui, ok, pessoal? Espero que esteja saindo certinho aqui o áudio para vocês, ok? Vou contar rápido aqui a história, certo? E tentar algo aqui, tentar uma comunicação aqui no K2, no Spirit Box, tá? Porque aqui, pessoal, esse local, ele foi demolido. E agora, só resta aqui os tijolos, certo? No local. Eu vim aqui uma vez gravar. E quando eu vi isso, fiquei muito triste. Eu fiz um especial aqui do lugar, certo? Aonde coloquei várias cenas de várias filmagens que eu fiz aqui, certo? Bom, pessoal, é o seguinte. Este lugar aqui, tá? Tá mostrando vermelho aqui na câmera, tá, pessoal? Qualquer coisa eu ponho e tiro a bateria novamente, porque eu deixei carregando. Essa bateria tá bem carregada, certo? Se vier desligar aqui, tá? Eu retorno, eu continuo a ligação. A filmagem, ok? Vou contar aqui rápido para vocês. Este local aqui, pessoal, há muito, não muito tempo atrás, tem um tempo, deve ter agora quase uns 3 anos, eu acredito, tá? 2 anos e meio, quase 3 anos, certo? Esse local aqui, pessoal, havia uma casa muito antiga, certo? Aonde o rapaz gostava muito de vir para cá, certo? E tá passando aqui. Eu não sei o porquê, mas ele gostava do local, certo? E chamava sempre a esposa para estar vindo para cá. Até porque eu acho que os pais moram aqui perto, certo? Tenho certeza, o local, tá? Não fiquei sabendo o local, onde que é. Mas ele gostava de passar um tempo aqui, tá? Até porque essa casa era abandonada, passava um tempo.
O que acontece, pessoal? Houve, certo? Houve brigas, houveram brigas com a esposa, certo? Não, eu não perguntei, eu tive um contato com ela, sim, tive uma comunicação, certo? É, um certo dia que eu encontrei, tá? Ela confirmou a história, aliás, foi ela mesma que me falou. Eu cheguei até a fazer um convite para ela, tá vindo junto aqui comigo, tá? Para tentar obter algo, né? Isso foi desde o começo. Eu tinha feito uma filmagem aqui, tá? Porque eu fiquei sabendo da história que eu vou estar passando para vocês. Uma semana depois eu vim fazer a filmagem aqui, certo? Obtive sim comunicações. Ela mesma assistiu, muitas pessoas assistiram. E eu acabei conhecendo a esposa dele, certo? Porque ela estava bebendo aí num posto. E eu... Opa! Cara, você é louco. Tá bravo, hein? Olha isso, pessoal. Cara, mais um pouco ele tinha me pego, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, ele é bravo, hein? É por causa da luz que ele tá recuando, hein, pessoal. Deixa eu virar aqui, ok? Peço licença aqui do local. Mais um pouquinho, tinha pego minha perna, hein? Ele é bravo, cara. Olha isso. Vocês estão vendo, ó? Ó, ó. Cara, é bravo. Estranho, né? Eu nunca vi um gambá atacar dessa forma. Ele deve ter uma ninhada aqui, certo? Onde ele pode estar defendendo. Bom, já está bem longe agora, ok? Olha isso, para vocês verem como que é o local. Cara, não é fácil. Em vez de ser um gambá, pessoal, poderia ter sido uma cobra peçonhenta. Cara, você é louco, não é legal, certo? Estava fazendo a abertura ali para vocês. E eu escutei algo ao lado, para vocês verem. Bom, eu ia mostrar o local após eu contar pra vocês sobre a câmera. Eu não consegui nem posicionar a câmera na mão, pessoal. Tô segurando de qualquer jeito aqui, tá? Porque veio do nada. Estranho, nunca imaginei isso. Cara, faltou pouco. Eu acredito que ia tomar uma mordida na perna, pessoal. Bom, eu vou continuar aqui agora com a abertura. Cara, não é fácil. Pra vocês verem, tá? Eu não tenho noção. Eu acredito que não tenha peçonha esse animal, certo? Mas com certeza faltou pouco, eu ia tomar uma mordida na perna. Tá? Deixei o pedestral aqui em cima do carro, certo? Ó, tá aqui em cima, tá? Cara, você é louco. Vou voltar aqui com a abertura. Deixa eu virar aqui. Olha isso. Opa, agora fico cismado o tempo todo. Bom, só de contar da história, vocês já viram aí que foi estranho isso. Eu nunca vi isso. Nunca vi. Uma boa. Tá? Eu não entendi o porquê dessa forma, certo? Bom, recapitulando aqui a história, ok, pessoal? O que acontece? Esse local aqui, o rapaz gostava de vir aqui. Eu acabei conhecendo a esposa por acaso. Eu fui pedir para ela se inscrever no canal, tinha umas pessoas lá. Pedi para se inscrever e ela, eu te conheço, eu sei da história, tal, tal. Aí eu fiquei sabendo, pessoal, que era o marido dela, certo? Fiquei totalmente chateado, não imaginava que era o marido, ok? Pessoal, tá dando vermelho aqui na câmera, isso que eu deixei carregando, tá? Se cortar aqui, eu tiro a bateria, põe de volta, ok? E é isso.
Então, pessoal, é o seguinte, tentei trazer a esposa desse rapaz aqui para manter, tentar um contato maior, certo? Ela obteve, ela disse que não queria saber de vir, de forma alguma, ok? Então, o que acontece foi o seguinte, pessoal, certo? Teve discussões, brigas, certo? Onde até aconteceu, até onde foi o nível dessa briga, eu não sei. Eu só sei que o rapaz ficou muito chateado, certo? Isso faz muito tempo, pessoal, foi no começo do canal, certo? Quando me falaram o que tinha acontecido aqui, neste lugar. Uma semana depois eu vim gravar, certo? Fiz várias filmagens, ok? O que acontece, pessoal? Ele ficou desgostoso, triste pelo que aconteceu. Veio até o local, que ele gostava muito desse lugar, e trouxe veneno. Aonde ele ingeriu o veneno e fez uma ligação para ela. Nessa ligação, opa, tá, dessa vez foi um gato aqui ao lado, certo? Tem alguns gatos aqui, pessoal, eu estranhei a forma aqui do daquele bicho ter vindo para cima de mim aqui, tá? Mais um pouco, tinha acertado a perna, tava muito próximo. Droga! Cara, você é louco! Ah, você é louco, agora doeu o estômago, hein? Bateu na minha perna aqui, só que dessa vez foi o gato, certo? Eu não sei se é por causa do que eu tô contando aqui, tá? Essa história, ela é real, tudo que eu tô contando pra vocês aqui aconteceu, certo? O rapaz tomou o veneno, fez uma ligação pra moça, tá? E nessa ligação foi aonde ele faleceu ali no telefone, certo? Ela não sabia onde ele estava. E um rapaz que passou por aqui, viu o corpo, ligou para a polícia, eles vieram buscar, mas não teve mais jeito, o rapaz faleceu, certo? Desde então, quando me passaram, tá estranho aqui, desde quando me passaram aqui, pessoal, tá? Uma semana depois eu vim gravar, obti várias coisas, certo? Não sei se eu coloco cenas aqui dos vídeos, certo? São vários vídeos que eu gravei aqui. Um deles são Cinzas da Vida. E assim vai, ok? O local aqui era muito louco. Eu gostava muito de vir gravar aqui. Obtive muitas coisas aqui, certo? E minha última vez, a última vez que eu estive aqui, pessoal, tá? Eu cheguei até o local, estava totalmente demolido. E então, eu só coloquei um especial aí e foi assim. O que acontece? Hoje, nessa madrugada, estou retornando aqui, tá? Eu vou estar usando aqui o K2, vou usar o Spirit Box, certo? Espero obter algo aqui para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Antes eu vou acender um cigarro aqui, apesar de muito vento. Tá? Olha isso, são gatos aqui, ok? O vidro do carro tá aberto ali, espero que ele não entre. Deixa o pedestal aqui em cima, pessoal. O tripé, ok? Tá acendendo um cigarro aqui. Deixa eu posicionar a câmera aqui em cima, tá? Bom, a minha intenção, pessoal, era ter feito a abertura, ok? Como vocês viram aí, eu ia pedir licença, entrar ao local e tentar algo aqui, certo? Como isso não foi possível pelo que aconteceu aqui, ok? Talvez esses gatos devem fazer companhia aqui pra algo, hein? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu só vou dar uma passadinha aqui ao redor do local, certo? Conferir aqui ao redor. Tem algumas árvores aqui, tá um vento, pessoal, que eu não sei se tá pegando no microfone aqui da câmera. Se tiver, eu acredito que vai estar um barulho assim, mas espero a compreensão de todos. Ou não,
tá? Tô mostrando aqui o restante. Tem um gatinho aqui fazendo companhia, tá, ó. Ok? Cara, era muito louco aqui, pessoal. Interessante que eles vêm, eles fizeram essa demolição aqui. Chegaram a tirar até o alicerce, ó. Esse é o alicerce. Ok, aqui havia um forno e o restante ali, né? Da casa, com os quartos, com os cômodos. Cara, eu lembro de uma vez aqui, pessoal. Tava tendo uma chuva muito forte. Um desses galhos aqui, até tá um luar lá em cima, que vocês não tem noção. Um desses galhos aqui, dessas árvores aqui, caíram. Hoje já não, já deve ter apodrecido nem aqui, mas tá certo. Tem restos aqui. Olha isso. Opa, estranho isso aqui, hein? Cara, que é isso? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Eu escutei algo andando aqui ao meu lado. Tá, o gato tá aqui desse lado, ok? Ele tá aqui. Eu escutei aqui, pessoal. Olha como que eu me arrepiei, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, olha aqui, pessoal. É como se fosse um túmulo. Vocês estão vendo isso, ó? Como não? É um túmulo. É um túmulo aqui, ó. Com certeza. Olha isso. Cara, impressionante. E essas madeiras enfincadas aqui, ó. Ó. Tá, eu não sei o que tá enterrado aqui. Ok? Não sei. Certo? Olha isso. Vocês estão vendo? É um fincado. Uma estaca ali, isso aqui. E esses ferros aí são dos tijolos. Foi limpo aqui, cavado. E algo está enterrado aqui. Certo? Olha isso. Vou tentar manter um ângulo um pouco mais afastado aqui, para vocês entenderem. Olha isso. Pessoal, deixa eu me afastar um pouco aqui. Olha isso. Opa. Muito escuro aqui. Eu tô completamente arrepiado, ok? Até por não entender isso aqui. Não era o objetivo, isso aqui nem imaginava. Certo, o objetivo é usar lá o K2 e o Spirit Box, mas olha isso. É impressionante. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar pegando o aparelho aqui agora, certo? Deixa eu posicionar direito a lanterna de testa. Com certeza eu vou apagar a lanterna de peito. Abrir mais aqui o foco. Se eu abrir mais o foco, ó, fica mais fraco. Vocês perdem um pouco da qualidade aí, ok? Estou com o aparelho aqui, certo? Estou com o aparelho aqui na mão. K2. Está ligando. Ok? A placa do carro lá no reflexo, parecia uma casa acesa de longe, quase que eu gelei agora. Falei, pronto, vi algo no outro mundo. De outro mundo. Ou algo paralelo. Sai daí, gatinho, deixa eu trabalhar aqui.
existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo agora. É difícil esses gatos aqui batendo na minha perna, certo? Isso me atrapalha um pouco minha concentração, tá? Existe algo aqui que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Peço licença aqui do local. As minhas costas está doendo bastante, pessoal, vocês não têm noção, certo? Existe algo aqui que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa. Cara. Olha isso. Opa, passou algo aqui. Passou algo aqui, pessoal. Algo branco passou aqui, bem pequeno, tá? Mais ou menos assim, ó. Mais ou menos assim. Passou aqui, certo? Se comunique comigo nesse momento, não tenha medo. Existe algo aqui que permanece nesse local, mesmo após a demolição. Ah, impressionante ter encontrado isso aqui. Essa forma de túmulo aqui. Ok. Opa! Ah! Que droga, tá me atrapalhando demais aqui. Vocês me desculpem, pessoal. Tá, mas esses gatinhos estão me atrapalhando demais aqui na minha concentração. Tá? Pra obter algo aqui pra vocês. Certo? Eu tô posicionando aí. K2, existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste agora. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Olha isso, para vocês verem, tá? Cara, é impressionante a comunicação aqui no local, certo? Demorou, mas eu obtive algo aqui. Vós queira se comunicar comigo mentalmente nesse momento? É impressionante que toda vez que eu converso, pessoal, ou faço alguma pergunta, ou a conexão diminui, certo? Olha, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte. Olha, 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 olha isso, cara. Cara, é impressionante, pessoal. Mostra, tá?
A permanente tá estourando no vermelho, cara. É impressionante. Olha o gato. Cara, é impressionante, tá? Opa, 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 opa. Eu tô desligando o aparelho. A câmera tava no zoom aqui. Tô desligando o aparelho. Eu vou pegar o telefone, o celular, ok? Peraí, tá difícil de pegar aqui, viu, pessoal? São muitas coisas aqui, ó. Tá fazendo o seguinte, eu vou pegar o tripé, eu coloco na a câmera no tripé, ok? Coloco a câmera no tripé e eu vou tentar usar, eu vou usar o Spirit Box ali, certo? A lanterna de peito, certo? Cara, e agora pra achar isso? Aqui, ó. Tem hora que parece que tá longe, tem hora que some de vista, ok? Vou tá colocando aqui. Pedestral no chão, certo? Aqui. Isso. Posiciono a câmera em cima dele, certo? Abaixar, pessoal, deixa eu ver aqui a forma. É isso. Inverter a. É isso. Tá me pegando aqui. Tá pegando aqui esse túmulo. Esse. Opa! Você é louco. Deixa eu pegar aqui, pessoal. O telefone. Ok? Olha isso. É 1:50. 10 para as 2. Certo? Tô ligando o aparelho aqui. Ok? Cara, eu vi algo passar aqui ao meu lado, pessoal, vocês não têm noção, certo? O aparelho tá aqui visível para vocês. Cara, eu vou me aproximar aqui, pessoal. Se comunique comigo nesse momento. Não tenha medo. Meu nome é Ulisses Deadline. Diga algo pra mim. Eu tô inteiro arrepiado. Tô arrepiado. Aqui, ó. Se comunique comigo nesse momento. Você pode dizer seu nome para mim? Pode dizer seu nome nítido aqui para mim? Tô arrepiado inteiro. Os dois braços. Comunique comigo nesse momento. Entre em contato comigo nesse momento através desse aparelho.
Vós queira dizer algo para mim aqui? Sim? Então se comunique comigo, por favor. Vós pode dizer para mim quem está enterrado aqui nesse local? O que é que está enterrado aqui? Se comunique, repete para mim, por favor. Existe algo sepultado aqui nesse local? Eu sei que vós está tentando entrar em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo. Diga algo para mim, eu tô sentindo uma certa temperatura nesse momento, pessoal. Tá mudando, tá tendo um clima quente aqui do meu lado, certo? Tem um clima quente aqui do meu lado. Se comunique comigo nesse momento. A minha presença te incomoda aqui? A minha presença te incomoda aqui nesse local? Se comunique comigo. Diga o teu nome, se comunique comigo. Eu senti a tua presença aqui, um calor diferenciado. Vós queira dizer algo para mim nesse momento? Eu tô sentindo uma dor na lombar forte agora, pessoal. Eu vou apagar a lanterna de peito. Sim? Você falou o nome? Eu preciso ficar de pé aqui. Opa, parece que eu escutei meu nome. Você pode dizer meu nome novamente? Entre em comunicação comigo agora. Diga algo. Isso, se comunique comigo. Se comunique comigo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Cara, eu vejo coisas aqui ao redor, pessoal, que vocês não têm noção. Tá? O que acontece? Não vou segurar muito esse vídeo. Tá? Já tem 31 minutos aqui, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, eu vou estar encerrando esse vídeo, certo? Eu vou retornar usando o Spirit Box até o carro ali. Certo? Olha isso. Existem sussurros aqui. Tem sussurros no aparelho. É diferenciado. Quer dizer, existe sussurros, tá tendo uma comunicação, sim. Eu vou fazer o seguinte, eu vou estar retornando ali pro carro, certo? Vou pegar aqui no tripé mesmo, certo? E vou estar retornando ali pro carro, pessoal, tá? Porque eu não vou ficar segurando muito a filmagem aqui, ok? Não,
passar por dentro do local. Opa! Cara do céu, você é louco, eu vi um vulto preto aqui na minha frente agora, pessoal. Cara, eu gelei agora aqui, vocês não têm noção. Cara, eu vi um vulto preto aqui. Se comunique comigo através desse aparelho, diga algo pra mim aqui. Eu sei que voz estáis aqui. Olha isso, pessoal, não ficou um gato aqui perto, ó. Não ficou um gato perto, olha isso, pessoal. Olha aqui, ó, não tem um gato, vocês estavam vendo que eles estavam me acompanhando, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Não, olha isso, e eu tô escutando passo aqui ao lado. Cara, é impressionante, não ficou um gato perto aqui, tá? Diga algo pra mim aqui. Eu vou virar aqui pra não pegar a placa do carro. Cara, houve um vulto, pessoal. Houve um vulto aqui ao meu lado, certo? Cê é louco. Cara, o vulto passou do meu lado. Diga algo aqui pra mim. Diga algo pra mim nesse momento. É isso, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo, tá? Pra não ficar tão grande. É isso aí. Até a próxima com mais um Memo. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Olha isso, pessoal. Na hora que eu acabei... Opa, bati o braço aqui no tripé, tá? Na hora que eu desliguei aqui, que eu pedi que nada me acompanhasse, certo? Eu mantive aqui, ok? Se comunique comigo. Se comunique com... Ah, isso! Se comunique comigo nesse momento. Diga algo pra mim nesse momento. Isso! Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Tá? Se comunique comigo nesse momento. Eu já tinha finalizado aqui a gravação, a filmagem, ok? Parece que eu escuto meu nome aqui. Uma boa. É de arrepiar. Tá? Eu peço que nada me acompanhe nesse momento. É impressionante. É impressionante. Cara, você é louco. Eu vou estar finalizando aqui, ok, pessoal?